episódio da série Estilo Próprio. Eu sou Carmen Achute, especialista em moda, estilo e imagem, e essa série fala sobre mulheres protagonistas de estilo. No episódio de hoje, nós vamos falar de uma mulher que abriu as portas para a diversidade, mostrando que a representatividade importa. Nossa mulher protagonista de hoje é Naomi Campbell. Combate o racismo, igualdade e representatividade. Supermodelo e atriz britânica, foi descoberta por John Casablancas, da Elite Models. Ela surgiu na década de 80 e não deu outra, sua ascensão foi meteórica. Naomi sempre foi múltipla. Além das passarelas, fez parte também dos famosos calendários da Pirelli. Gravou um CD com mais de 1 milhão de cópias vendidas e publicou um livro com suas melhores fotos, com a renda toda revertida para a Cruz Vermelha da Somália. Contribuiu também para a Unesco com fundos para a construção de jardins da infância em países pobres. Além disso, ela se envolve em causas sociais, lançou 25 perfumes e fez mais de 500 capas de revista. Em agosto de 1988, fez a histórica capa da Vogue francesa, quando seu amigo e mentor Yves Saint Laurent ameaçou de tirar todos os anúncios da revista caso ela se recusasse a ter modelos negros na capa. Já no ano seguinte, ela foi capa da Vogue americana no mês mais importante para a Vogue americana, que é o mês de setembro, sendo a primeira mulher negra a ser capa dessa edição tão importante. Ela é tão icônica que ela transformou em arte um acidente na passarela em 1993. Agora nós vamos falar um pouquinho do seu estilo pessoal. O seu estilo super extravagante, ela adora uma estampa, uma alfaiataria e tons neutros e terrosos. Com um feito inédito, ela é a primeira modelo a ter a sua carreira retratada no Museu Inglês Victoria Saint Albert. É a primeira vez que uma modelo foi foco de uma mega exposição. E ela definitivamente não para. Em 2023, ela criou 70 peças para uma marca britânica conhecida, baseada no seu estilo pessoal. Hoje em dia, Naomi ainda é muito requisitada para participações especiais em desfiles. Fechou o desfile da Dolce & Gabbana em fevereiro de 2024. Abriu um caminho para encorajar a diversidade nas passarelas. Foi uma conquista histórica, onde modelos negras passaram a ter muito mais espaço. Além de ícone de moda, é inspiração para várias gerações de mulheres. Determinada e muito talentosa, essa modelo virou um ícone de moda. Até o próximo episódio.